sou Joemil José Paulo Guido de Araújo, me formei em 74, onde terminei a minha graduação aqui na Faculdade de Medicina de Petrópolis. Em seguida fui fazer residência médica no serviço do professor Aloysio Amâncio, no Hospital Pedro Ernesto, Hospital das Clínicas da Universidade Estadual do Rio de Janeiro. Posteriormente fiz residência em cardiologia no serviço do professor Aran Benchimol e a partir daí voltei para Mato Grosso, para a minha terra que é Mato Grosso. Me estabeleci em Cuiabá, clinicando. Depois de algum tempo acabei passando num concurso e ingressei na faculdade, na Universidade Federal de Mato Grosso, onde dava aula na Faculdade de Medicina, onde me aposentei. Hoje estou aposentado e atualmente voltei para a minha cidade natal, que chama-se Rosário Oeste, a 100 quilômetros de Cuiabá, e lá eu montei uma clínica de cardiologia, onde faço consultório, ecocardiografia, Holter, mapa e ergometria. E outra clínica em Diamantino, que fica a 80 quilômetros de Rosário Oeste, onde eu tenho os mesmos serviços. E assim eu fechei o meu ciclo de atuação médica, estou fechando o meu ciclo de atuação médica no meu estado, lá em Mato Grosso. Uma emoção incalculável, muita emoção. Tem colegas que eu não via há 45 anos, nem os conhecia mais, através de outros colegas que eu fiquei sabendo e relembrando os meus velhos colegas. Uma emoção muito grande, uma relação de amizade muito forte que a gente tem no coração e que fica bem forte dentro do coração da gente. O FBP para mim significa a minha realização profissional, a realização da minha vida profissional. Eu devo toda a minha realização profissional à Faculdade de Medicina de Petrópolis, onde vivi 6 anos maravilhosos aqui em Petrópolis.